eu entendo que toda violência exacerbada ela é condenada, especialmente contra quem é uma pessoa que está ali a trabalho, fazendo a cobertura. Portanto, nós não podemos concordar com as manifestações de violência e entendemos que elas acabam prejudicando o verdadeiro sentido das manifestações democráticas, porque elas acabam isolando esses grupos e afastando as pessoas que efetivamente querem construir um país melhor. E houve falha da segurança pública nesse caso? Não, é difícil dizer nesse caso específico, não tenho elementos para afirmar se houve ou não. Mas é importante registrar que o Estado deve estar preparado para oferecer segurança, né, e garantir a integridade daqueles profissionais que estão trabalhando no momento das manifestações.